gente linda! Começando mais um vídeo aqui no canal. Tô aqui editando o vídeo, percebi que eu não fiz a introdução do vídeo. Esse vídeo foi lá na casa do meu sogro, gente. Foi um dia que tava bastante friozinho, a gente decidiu fazer uma noite em família, assar uns marshmallows e conversar bastante. Então vou mostrar pra vocês como que foi. Bora lá pra vocês verem como que é assar um marshmallow no Brasil. Eu sempre quis fazer isso, bora lá. Agora vai ser o primeiro marshmallow, né, Du? Isso aí. Vamos ver se esse negócio vai ficar bom. Não pode encher. Nossa, tá demorando pra derreter. Vou mostrar pra vocês a marca que eu comprei do marshmallow. Essa daqui. Olha, tá escrito, experimente aquecer. Eu já procurei uma que fosse especialmente pra aquecer, tá? Aí eu comprei essa bolachinha da Balduco que vem com chocolate em cima. Aí eu comprei um ao leite e comprei duas dessa meio amargo. Pra gente fazer tipo um hambúrguerzinho. Então bora lá que eu vou mostrar pra vocês. Agora é a vez do Cunha, ele tá fazendo dele ali. Tá quente pra dedéu, né? Uma dica pra vocês, arruma, gente, um espeto que seja maior. Luva contra incêndio, essa foi boa. Tá todo mundo morrendo de vontade. Ai, ai. Agora vou eu, assar o meu primeiro que eles, eu acho. Ah, a sogrinha também vai. Ele tá começando a amolecer já. Dura aguentar a mão, né? Começa O povo fica pegando aqui começa debaixo a da mão. queimar os cabelinhos. Ui, Top. A mãe agora quer beber, porque... agora eu tô ocupada. Como é que é? Ó, a Andressa fazendo dela, pode pôr. O meu tá molinho, é? Agora põe esse em cima e aperta. Tá assim, mãe, aqui. Agora aí, o Evan. Olha o meu. Ó. O meu tá molinho, o meu vai cair do negócio aqui. Ó. O milho. Vamos pegar a bolacha. O meu! Calma. Eu vou assar, tio, eu vou assar. Aí, só. Aê. Ó. Ei, Diego. Vê o do Diego. Bom, tá gostoso, mas podia ser um pouquinho mais quente, né? Deixa eu lá esquentar. Toma aí. Ó. Nossa, Cunha, arrasou, hein? Conseguindo uns espetos aqui agora que o negócio vai começar a ficar bom, hein? Como é que é essa, tio? Agora Ficar sim. rodando, pra ele não derreter isso. Rodando devagar, mano. Dá uma olhada, o sogrinho colocou até um chapéu. É meu, marshmallow. Mostra o seu aqui, Marshmallow mostra o do seu. Benjamin. Aê, Benjamin. Vamos pôr a bolacha agora, peraí. Peraí, Benjamin, Bora peraí. fazer a bolacha? O que mais, pai? Isso aí, ué. A tia vai ter que desligar, a tia não vai precisar filmar o seu, tá? Por Ele quê? quer que filma até o dele. Segura aí, Du. Deixa eu Aí, filmar. filma, coloca aí. Aí, puxa, Gente, Benjamin. dá uma Puxa. olhada nesse daqui. Aê. Ó, Ó, Vocês não tão sabendo ficou assar. top, hein, sogrinha? Jesus! vocês não estão sabendo assar. Ó o Anderson. Ó, Faz um churrasco. Aê. Vai cair, moço. O sogrinho tá ali no chimarrão, ó. E aí, Evelyn? Ó, isso aqui é muito legal. Pai, fala comigo. Aproveita pra fazer alguma coisa diferente aí na casa de vocês com a família. Isso é muito importante. Ô, Lu, o que você acha? Mais um pouquinho, pai. Oi! Assando churrasco. Esse Um churrasco não, moço, me chamando. Achando churrasco diferenciado, né? Ah, igualzinho. Churrasco doce. E aí, bem? É churrasco doce. Deu certo, Evelyn? Vamos lá, segura aí. Mostra o pessoal meu como ficou. Ixi, desse lado tá branco. Acho que pode assar mais um Eu pouquinho. também acho. Isso! Eu vou comer. Parece milho, né, pai? milho, neguinho, olha aí, milho, Benjamin, é verdade. Se ele ficar muito, aí ele cai. Tá bom, agora tá bom, olha aí, Benjamin. Nossa, olha o do sogrinho. Mostra aqui no vídeo. Deixa eu ver, mostra aqui no vídeo. Mostra no vídeo, Benjamin. É o do Benjamin, não é do sogrinho, olha. Nossa, esse ficou bom, hein? Ficou dourado. Perdeu! Vovó, Você não vai, perdeu! você vai comer sem a bolacha? Dá uma bolachinha. Descendo! Aqui. Vem, Jesus!
Tem um ali ficando bom, hein? Glória. E você, Aí, Evelyn, Vai, Evelyn, o seu agora. faz o procedimento aí pra gente ver como é Vou que mostrar é. pra vocês, gente, como que é, ó. Como é que chama essa bolacha aí, Evelyn? Depois eu vou mostrar ela, ó. Coloca o chocolate pra cima, aí você coloca embaixo assim. Foi minha vez. Depois você coloca a outra em cima e puxa. Olha isso. Muito bom. E agora é só Faz se a parte difícil aí. deliciar, gente. Eu vou ter por último agora. Eu desgosto e você desgosta. É igual. Tudo Vai que o pastor fizer, você tem que fazer igual. Você vai me dar mal, né? Vai logo, faz. Fica tranquilo que você vai se dar mal, Du. Ah. Fica em paz. Sem aula, hein? Fica meu amor. tranquilo, Du. Pastor nunca ganhou R$100 tão fácil assim na vida. Não tem cabelo em cima. Perdeu. Aí dá pra pegar aí, se pegar forte, ela pega. Pode passar o Tem 100. uma boa, faz aí, faz uma aí, vou fazer com a Andressa. Ah. Não, Vai. vamos tio, vamos nós dois. Agora fica muito. Tem que ver tudo igual. Daqui a pouquinho até você não dá pra fazer. Olhando já minha, aquela garrafa da avó aí. Leva lá essa garrafa, né? Tudo que eu fizer, você faz igual, Aqui, tá? aqui, aqui, aqui. Tá filmando, é? Tô. Então vai lá. Faz igual aí. Sai, Não tem como fazer igual, pastor, entendeu? aquilo não dá. Pera, agora nós dois. Mamãe. Ô, tia Evelyn, agora nós dois. Tá, vai lá. Vai, mamãe. Ai! Ai, devagar. Devagar, filho. Ele- Não, vai devagar. Rapaz do céu. Eu vou ficar sem nariz, sem orelha, sem cabelo. Você não tem jeito, você tem cabelo. É, você tem tudo, não tem como. Ele vai fazer igual o pai dele. Gente, só sobrou isso da fogueira e que quem são os únicos que estão aqui conversando no frio? O Anderson no chimarrão, o Diego com a touca já na cabeça. O Benjamin acabou de tomar um banho, tá quentinho. E eu já vou lá tomar meu banho porque tá frio aqui, hein? Tá 16 graus, mas aqui venta muito. Olha aqui, gente. É cheio de árvores e plantas, tá ventando bastante. Tia. É isso aí. Dá tchau aqui no vídeo, Benjamin. Tchau. Fala tchau, pessoal. Você gostou? Pro marshmallow. Fala pro pessoal. Gente, faz isso em casa também, que é muito bom. É, fazer marshmallow em casa. Gostoso. É só arrumar um papelão, não. Não, um ferro. Fazer isso com a família. É, não importa o que seja. Desde que faça alguma coisa com a família. Ixi, não dá nem pra ver eles, ó. Cadê a lanterna? Vamos iluminar. Ilumina aí, gente. Ilumina pra nós. Aê! Passa a mensagem aí, Du. Qual a mensagem que você quer deixar pro pessoal no vídeo? Vai ali, filho. A melhor coisa, gente, é você usufruir e estar junto com a sua família, seus amigos, as pessoas que você ama. Isso aí. Ó, esse cara aqui, ó, é meu amigão. É importante, né, fazer alguma coisa assim com a família. Chimarrão. É, ficar um pouquinho, conversar, né, Benjamin? É. É isso aí, gente. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje, mostrando como que foi a nossa noite de sábado com a família. Então é isso, obrigado por vocês assistirem, obrigado por estar aqui. Deixe seu like, se inscreve se você não é inscrito. E eu quero deixar uma mensagem pra vocês. Façam isso em casa com a sua família. Não precisa ser marshmallow, qualquer coisa. Se reúna com a família, fica um pouquinho com o pai, com a mãe, com os irmãos e faz alguma coisa diferente. E não esqueça, decida ser top. Tchau! Você quer vir falar, Benjamin? Vem. Decida ser top. Ele também queria falar. Então vamos lá. 1, 2, 3. E não esqueça, decida ser Ser top. top. Tchau! Tchau.